presença do movimento Brigada Xanana sa exemplo da fraternidade humana. Lider nasional Kairala Xanana Gusmaung hatou lia hirakne ia selebrasaung lorong Natal ia sede movimento Brigada Xanana Tasitolu. Xanana hateten ho presensa hotu nebe hamutuk ia movimento Brigada Xanana hanesan exemplu dia kida tambah hametin no promove fraternidade humana. I meu tenventure ne sa exemplu dia kliu halbel de anone. Bebe sa exemplu bote tevzida. Da fraternidade humana. Exemplo bom de vida. Talvez tenha de clio. Exemplo bom tem também. E eu fiquei aqui, e a Hermela, e a Fátima, em BX, a Lauela, a Fátima, se lhe há atividades. Fraternidade humana. Fraternidade humana que até que redome malo. Redome malo. Seja uma beleita fobas. E de lá uso é mato de agata gatilho. E de fó. E de lá bela e de lá bela. Mas ia sair de dentro, e de bela e de fó. Presidente Komisang Organizadora Movimento Brigada Xanana Ameriku Maya agradece tambah ho unidade nebe ia buat hotu bele lao ho dia. Itania unidos, itania hatudu ita hototu nia unidade o hinoro ita bele realiza itania festeza simple sidane, mai be molo atu realiza festeza idane, mai be apoio toma fungsi itania mambo itania avonana. Nebe pa durante hamutu ko ita liu si kontribusyon itu ang kabaya kita hamutu kita benaya liya. Ia bibang ne Xanana mos fai brinkerus balabarik sira hori halo labarik sira kontenti. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.